Agora a gente vai entrar numa parte em que a gente vai ver o caso, a gente vai aplicar essa ideia de componentes ao caso que a gente começou a falar no começo, que era aquela ideia, vamos trabalhar com a parte médica, né, a parte de saúde, tudo bem? Bom, então a gente vai começar agora, eu espero que vocês tenham sedimentado as coisas que eu falei aqui. O que a gente vai fazer agora é o seguinte: eu vou apresentar para vocês um componente, tá certo? Vocês vão fazer um exercício comigo em cima desse componente aqui na sala, só de diagrama. Aí eu vou mostrar para vocês o código, tá certo? E aí, o que vocês vão fazer no laboratório hoje é, vocês vão replicar o código que eu fiz aqui na sala de aula, tá? Mas eu peço que vocês não copiem, não trapaceiem, gente. A avaliação de laboratório é bem de boa, assim, tá certo? Então, tentem só acompanhar para depois lá vocês reproduzirem o código, tudo bem? Então, a gente vai começar conhecendo um componente chamado Dataset Component, tá? Que componente é esse? Esse vai ser um componente que vai dar para a gente acesso aos dados do nosso Zombie Health. Então, lembra aquela planilha com aqueles dados? Eu salvei aquela planilha num formato chamado CSV, Comma Separated Value. Eu acho que a maioria de vocês conhece isso, né? Os campos separados por vírgula, tá certo? E esse componente, ele é capaz de ler este dataset. Então, notem. Agora ele está de propósito, porque hoje a brincadeira é black box, assim. A gente vai trabalhar com black box. A gente não vai saber como ele é feito por dentro. Não interessa. Como eu não sei como ele é feito por dentro, eu vou usar o mesmo nome de fora e de dentro, tá certo? Eu vou usar Dataset Component, vai ser o nome da classe também. Só para simplificar, já que a gente não está vendo ele por dentro. E aí, o que é que o Dataset Component tem? Ele tem duas interfaces aqui, certo? Tá vendo? Por quê? Uma interface é um método onde você pede as instâncias, Request Instances. Ele vai retornar para você as instâncias. Tudo bem? Essas instâncias que ele está retornando, ele retorna porque você pediu para ele as instâncias. Ele vai lá, lê o arquivo e retorna. Mas ele vai ler essas instâncias aonde? Onde está o arquivo? Então existe uma propriedade chamada DataSource, que você seta ela e você diz qual é o arquivo das instâncias. Tudo bem? E aí vai lá e te retorna as instâncias. Não é fácil? Essas instâncias é um tipo de dados que depois a gente vai mexer mais na frente. Vocês não precisam se preocupar com ele, porque os componentes vão resolver tudo para vocês. Mas é um tipo de dados que o ECA, que é um toolkit para mineração de dados e machine learning, usa para poder aprender, para poder fazer predição. A gente não vai usar ele hoje, porque não vai dar tempo. Mas mais para frente a gente vai usar ele. Mas eu já estou usando o tipo de dados que ele usa. Então cada instance, imagine esse instance como sendo uma tabela. Vocês estão vendo o banco de dados? Já começaram? Já. Então, uma tabela lá, né? Tem as tuplas. É mais ou menos aquilo ali, só que na memória. Tudo bem? Bom. O data source, ele é uma propriedade. No diagrama, ele vai ser sempre representado assim. Mas você sabe que vai existir uma interface que tem um get data source e tem um set data source. Tudo bem? Ok? Bom. Tranquilo. Bom. Aí, eu vou falar para vocês o seguinte. Eu vou ter que fazer um truque aqui para vocês não se preocuparem com as saracuteadas do Java. Certo? O que, que é o truque? O truque é o seguinte. Eu posso ter mais de uma interface, estão vendo? No meu componente. Certo? Tá. E uma classe Java também pode ter mais de uma interface. Não tem problema nenhum. Tá certo? Só que na hora de instanciar, isso gera um problema. Porque lembram que eu boto a interface, eu aloco a variável interface e não a classe? Isso gera um problema, porque aí que interface que eu vou instanciar? Então eu fiz, porque isso já é uma fragilidade do modelo de componentes do Java. Ele não tem um gerenciamento de interface. Como o Java não tem, por enquanto eu inventei um simplão. Depois a gente vai aprender um mais complexo. Esse é simplão. Como é que ele funciona? Eu vou criar uma interface que tem o mesmo nome do componente, certo? Ou da classe, que
agrupa todas as outras interfaces. Então, na hora de instanciar o componente, você só usa ela e você sabe que todos os métodos que você precisar estão ali. Tudo bem? Bom. Bom. Então, eu vou mostrar para vocês agora como é que a gente vai começar a brincar com os nossos componentes. Certo? Bem? Acompanha aí, que o próximo é vocês que vão fazer. O exercício 3, que está escrito 3, mas é 4, vocês vão fazer e vai ser um diagrama, que nem a gente está fazendo aqui. Tá certo? Bom, então olha só. Dataset é a variável e dataset. Lembra que eu falei para vocês que tem a interface, que tem o nome? DataS, new dataset component. Tudo bem? Ó, não se preocupem, que todos os componentes que eu estou mostrando aqui estão nessa folha. O dataset é o primeiro, tá? Então vocês não precisam se preocupar que se o slide não estiver aqui, você olha no papel, tá? Não vai sumir nada, tudo bem? Hã? Tá igual, não tá igual? Só que aqui um tá do lado do outro e o outro tá aqui, tá embaixo do outro, só. Mas é mesmo. Oi? Ah, não, tá faltando, né? Tá faltando o IDataSource. Tá faltando. Mas só no detalhado, porque esse aqui tá ok, né? Tem isso e tem um atributo. Tudo bem? Ok? Tá faltando só esse cara aqui. Mas isso não é tão importante no fundo, porque na verdade essa interface é só uma representação desse atributo aqui. Tá? Tudo bem? Quando eu venho para essa representação, você vê que ela até some. Tá? Bom, olha como é que eu fiz. E dataset é o quê? É a interface que conglomera tudo. Tudo bem? É igual a new dataset component. Certo? Então, dataset component é esse cara aqui. Aí eu boto dataset set data source. É esse cara aqui. Estou setando ele. E aí eu boto o caminho do arquivo. Tudo bem? E aí eu faço systemoutprintline ds.requestInstances, que é esse método aqui, ó. Ele vai mostrar as instâncias. Tá? Vamos ver isso funcionando agora. Então agora vamos entrar no Eclipse. E Eclipse. Vocês já mexeram com Eclipse ou não? E lá, olha a bagunça que tá isso aqui. Pera aí. Pensei que eu já tinha deixado ele aberto. Bom, depois eu vou falar para vocês, hoje a gente não vai mexer com isso, a gente vai usar um Eclipse chamado Modeling. Tá? O Eclipse Modeling, ele é mais adequado porque a gente vai fazer modelagem. E ele tem... tanto a parte de modelagem quanto a parte de Java, tá? Ele tem um camaradinha chamado Papyrus. O Papyrus, ele é meio amargo, tá certo, de usar. Ele é poderoso, ele tem umas coisas legais, mas a interface dele ainda tá precisando de um status, tá certo? Mas... Bom. Então eu vou abrir esse código que eu mostrei para vocês... E a gente vai rodar ele só para vocês verem esse negócio funcionando. Tá certo? Que foi esse caso aqui. Bom. Então vamos lá. Aqui... Só para vocês já terem uma ideia a da estrutura do pacote. Porque agora, quando vocês forem para o laboratório, vocês vão mexer num pacote assim. Tá certo? Então, vocês vêm aqui, ó. Java to Learn. Vocês vão ter lá no Moodle a opção para baixar o pacote lá do Moodle. Tá certo? E aí, lá do Moodle, quando vocês baixarem o pacote,
Vocês vão descompactar e importar o projeto. Tudo bem? Aí depois que vocês importaram o projeto, tá? Eu posso mostrar para vocês como é que faz isso lá na hora, se vocês quiserem, tá? Depois que vocês importaram o projeto, aqui dentro de PT Components, estão vendo? Então a gente tem o que a gente chama de catalog. As outras coisas em cima a gente vai mexer depois. Esse catalog aqui, que é o catálogo de componentes, certo? E aqui em catalog tem as aplicações. Essas aplicações são as aplicações que a gente vai ver aqui na sala. Essa é a primeira aplicação, certo? Tem pacotes aqui com a implementação desses componentes, mas a gente não vai olhar a implementação hoje, a gente só vai olhar a execução. Vocês conseguem ver o código aí? É aquele mesmo que a gente fez, então não precisa ampliar ele agora, tá certo? Eu vou dar um play aqui e ele vai mostrar o que, que vai acontecer com esse código, tá certo? Basicamente, ele vai mostrar aqui pra mim o dataset, tá vendo? Tudo bem? Bom, só que aqui eu ainda não estou seguindo a lógica completa de componentes. Por quê? Porque eu ainda estou pegando um componente, mas o resto do sistema aí é um código que eu estou fazendo. Tá certo? E se eu quisesse que tudo fosse componente? E se eu quisesse aquela coisa, aquela brincadeira do Lego? Aquela coisa assim de, ah, quero plugar uma coisa com a outra e tal. Significa que eu teria que ter um segundo componente, que liga com o primeiro componente. Agora vocês vão ver um conceito que não existe no contexto das classes. É um conceito diferente, isso não existe em classe. Por que não? Porque classe não foi feito para ser plug and play, que nem a gente faz com componentes. Então esse conceito está aqui. E também por outras razões que eu vou explicar. Existe o conceito de interface requerida. O que é interface requerida? A interface requerida é a interface que eu preciso. Alguma coisa que eu preciso. Tá? Então, o que a interface requerida faz? Ela mostra de forma explícita a dependência de um componente pela interface de outro componente. Então, você imagina o seguinte. A interface que eu chamo de provida, que a gente viu até agora, é um serviço que eu ofereço para alguém. Certo? O que é a interface requerida? É um serviço que eu preciso de alguém. Então, uma interface provida conecta com uma interface requerida. Então, interface providas e requeridas tornam explícitas todas as dependências. E a gente vai ter um dia para discutir sobre isso. Por isso que o componente é portável. Porque ele fica com tudo explícito. Ele não tem nada que está ali no meio. Você consegue tirar ele e levar para outro lugar. A interface requerida, ela tem esse formato aqui. Ela tem o mesmo nome da interface provida. Certo? Só que ela tem um símbolo diferente. Então, por exemplo, esse componente oferece uma interface iStatistics. Lembra? Aquele que a gente acabou de ver aqui, que tem aqueles métodos estatísticos. Vamos supor que algum outro componente, por exemplo, um visualizador gráfico, precisasse dessa interface. Certo? Então, ele vai ter uma interface requerida que se pluga à interface provida. Tá certo? Tá? E aí, você consegue fazer usar o serviço para o outro. Tudo bem? Todo mundo entendeu isso? O problema é que o Java não tem o conceito de interface provida e requerida. Oh, desculpa. Hã? Não entendeu o que é uma interface requerida? Suponha o seguinte. Esse cara, ele oferece um serviço de estatística. Calcular média, calcular somatório. Lembra disso? Imagina que eu tenho um segundo componente que ele precisa desse serviço. Ele não oferece serviço. Ele precisa de alguém que tenha esse serviço. Certo? Então ele tem uma interface requerida. Ele significa que ele precisa se plugar com alguém que tenha a interface que ele precisa, para ele pedir esse serviço. Então significa que esse cara da direita vai pedir para o cara da esquerda, por exemplo, para calcular a média. E o cara da esquerda calcula e devolve para ele. Você entendeu? Bom, por enquanto, eu vou fazer uma interface requerida mais ou menos. Depois eu vou fazer uma interface requerida mais profícia. Tá certo? Eu fiz essa primeira mais ou menos para fazer um negócio mais
Imagine que eu tenho um componente que se chama console. O console é um cara que imprime as coisas na tela. Tá certo? Eu estou falando que ele é mais ou menos porque eu criei um componente que aceita plugar qualquer coisa nele. Por quê? Porque o Java ele tem uma coisa que é assim. Todo objeto tem um método chamado toString. Eu não sei se vocês sabiam disso. Certo? O método toString, ele permite que um objeto se apresente no console. Quando você chama o toString de um objeto, se você não fizer nada, ele vai mostrar o endereço do objeto. Mas você pode implementar o método toString e fazer o objeto se auto-apresentar, certo? No console. Todos os componentes que eu vou fazer aqui têm esse método. Tudo bem? Então eu criei uma interface requerida meio vagabunda aqui. Essa aqui ainda não está boa, depois eu vou melhorar. Eu digo vagabunda porque eu estou dizendo que eu estou requerendo qualquer objeto. Primeiro que o objeto nem é interface, o objeto é uma classe, tá certo? Mas é porque, na verdade, esse método string ele não está associado numa interface. Então eu tive que fazer uma espécie de arranjo, tá? Então esse é o componente meio fora de protocolo, vamos dizer assim, tá certo? E o console update é o quê? É uma interface provida. Para que serve o console update? Toda vez que você chama o método update, ele atualiza o console, tá certo? Como é que funciona a atualização do console? Toda vez que você chama o update, ele vem aqui e pede o toString do objeto, tá certo? Ele pede o toString do objeto e mostra na tela. Então eu vou plugar um objeto aqui, na hora que eu der o update aqui, ele vai lá, pede o toString e o objeto mostra. Ficou claro para vocês isso? Tá claro? Tranquilo? Então, agora a gente vai aprender a ligar dois componentes, tá? Um que tem interface provida e um que tem interface requerida, certo? E a interface requerida aqui é essa aqui. Como é que eu faço isso? Bom, tá faltando um slide para mostrar isso. Toda vez que um objeto tem uma interface requerida, ele tem uma interface especial. E você imagina que ele tem um método chamado. Isso é um arranjo que eu estou fazendo em Java. Então você só imagina o seguinte: eu tenho um método connect, tá? Assim, ó. Por exemplo, console. Ele tem um método connect, tá certo? Que recebe a interface provida. O que é o connect? O connect ele faz isso aqui, olha. Por exemplo, vamos olhar o código aqui, certo? Dataset, eu instanciei o componente. Isso aqui a gente já fez, não é isso? Eu setei o atributo DataSource. Isso aqui eu já fiz também, tudo bem? Aí, agora eu criei um componente console, que é esse de baixo, tudo bem? Bom, o que eu quero fazer agora é conectar este neste, certo? Bom, a regra é sempre o que tem a interface requerida, sempre quem tem a interface requerida tem o método connect, certo? Tem o método connect. Quem tem a interface requerida tem o método connect. Tá claro isso? E o método connect recebe um objeto que tem a interface provida. Ou seja, esse cara tem um método connect, tá vendo? Que vai receber qualquer componente que tenha a interface provida. Ficou claro? Bom, depois a gente vai ver que isso dá uma confusão danada. Do jeito, eu estou fazendo de uma forma muito simples. Porque o Java não tem isso. Então, eu também não queria explicar para vocês agora, por exemplo, o com, que é um modelo mais complicado. Senão vocês iam se assustar. Então é só para vocês entenderem de uma forma simples. Está dando para entender? Quando eu chamar o update do console, aí eu vou chamar o update. O update sai daqui. Ele vai chamar esse cara pela interface e vai fazer ele listar na tela. Todo mundo entendeu? Tá. Então agora é que vocês entram em cena.
Ah, antes disso, eu vou mostrar para vocês o código. Ah, eu já mostrei o código, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês funcionando. É isso aqui, ó. É a mesma coisa que a gente já viu do outro, certo? Eu instanciei, eu dei o connect e dei o update. Ele vai rodar da mesma forma que o outro, tá certo? Vai funcionar do mesmo jeito aqui, ó. Tudo bem? Tá. Quando vocês forem fazer o laboratório lá embaixo, esses dois vão estar lá, para vocês olharem como base. Tudo bem? Bom, agora vamos ao terceiro. Então, esse exercício agora vocês vão fazer aqui na sala e vão fazer no laboratório. Certo? Eu quero que vocês façam uma filtragem da coluna name da tabela. Vocês vão pegar. Então, existe uma tabela, eu quero que vocês recortem só a coluna name. Como? A gente tem um componente chamado projection. O que é um projection? Isso aqui está parecendo um banco de dados. Vocês já estudaram a álgebra relacional? Não? Já? Projeção? Não? É. Então, o que é um projection? O projection é um componente que ele recebe como entrada um instances producer. Certo? Então, vamos lá. Olha o componente dataset. Olha aí o componente dataset. Vocês estão vendo? Olha o dataset aí, ó. Aqui, ó. Esse é o dataset, não é isso? Ele tem uma interface provida instances producer, tá vendo? Lembra que eu falei para vocês que ele gera instâncias através dessa interface, tudo bem? Agora vamos olhar o console. O console tem uma interface requerida instances producer, tudo bem? Porque para fazer a projeção dele, ele precisa dessa interface, ok? Entenderam? Aí, instances producer conecta esse com esse, certo? Aí, esse cara gera column producer, que ele gera uma coluna. Ele vai cuspir para fora a coluna. Como você sabe qual é a coluna? Esse atributo define qual é a coluna. Você seta esse atributo para dizer qual é a coluna. Tudo bem? E esse aqui é o título da coluna. Porque às vezes você quer fazer o título mais formatadozinho, mais bonitinho. Mas esse aqui é o atributo que tem que estar lá na tabela. Certo? Da coluna. Tudo bem? E esse cara recebe qualquer coisa aqui e cospe na tela. Tudo bem? Então agora é por conta de vocês. Podem fazer aí o desenho. Vocês vão fazer o diagrama. Né? É o diagrama. É só o diagrama, não é código não. O código vocês vão fazer lá no laboratório.